Senekovali mahu teste va candidatu ose hamotuk nain atus rua sanulu resinida. Timor Leste atu realizatam festa demokrasia hori tamaba elisaun sepi di suku ia teritori Timor Leste. Tanne Komisan Nasional Elisaun Munisipu Kovali mahu halu teste va candidatu ofisial supervision hamotuk emanain atus rua sanulu resinida. Direktur Komisan Nasional Elisaun Munisipu Kovali Herman Gildo de Sena ateten poteste escrita ba kandidatura hamotuk 900 rua sanulu resinida neve kandidatu ba ofisial supervision Elisaun prepara ba Elisaun sukunian neve se acontece hio fulan otobru tinan ne. Kandidatu osesir na rumaka apply na momento de ba kusta mi recoide a los selesan documentos. Si la nueva pasa a los selesan documentos, ma ojin, tu el test escrita a total 211, 211 orang, maka clear hello, test escrita, kuhilang. Kriteria ba test escrita ni maka permeno, si la label lula atributo cualquier atributo tanto pasta, telemove, buat itu tu lah boleh. So lori ni unik lori macam lapis jera, maka sila boleh lori buaya fatin test. Ni hak tuir hapuin halu selesaun dokumentus tuir sene kovali men mayore kandidatu siro pien sedune rekezitus nebe kosai husi parte sene antes. Ane so lori yang kata siro darane tuir la test escritane 211. Ya momentu lewa siro apply lewa total aplikante de meu apply né nós na parte do jeito de 11 por razão é que até depois de amarrar esse documento verificar o documento são quase a obter requisitos de meu marcar no CCN e Rosai sim tudo horário de meu sim no CCN ou no Cata hoje o dia teste escrita, começar a observar a prática, a me continuar a coração. O tempo para mim, coração, agora não estou. Levei a rua, hoje, abro, não vai rua. Pois, possibilidade, a me esforçar, se está agora, tu publica o resultado do teste escrita. Quando eu vou ao teste oral, a minha data, a categoria é de 19 até dia 21, se há o teste oral, vai neve, vai ser neve, mas passa e teste escrita. Então, a total, a gente será até de los, será 211 né? Será de Rotuca ou Barujera. Entretanto, o diretor CNN Município Kovali, Herman Gildo, de Sena, cata o horário do CNN Nacional, possa ir a parte da der proteste escrita para candidato Sira e a parte do CRAI, tempo para CNN a correção durante o Lorontolo Nelara, não possibilidade e a sexta semana, né, vele publica o resultado do teste escrita. Ataco Soares, minha reportagem.